É isso aí, galera. Bolt TV na área. Programa hoje sensacional, fazendo uma visita. Na verdade, fazendo uma visita ao amigo Hamilton Gutierrez aqui da Oken. E aí a gente tem um grupo de navegação, a gente tem, aliás, vários grupos, entre eles o Diário de Bordo. O Diário de Bordo tá com quantas pessoas hoje, hein? Você lembra mais ou menos? Deve ter umas 5 mais ou menos. Ah, não, o Diário de Bordo, uns 130, eu acho. Vou olhar agora e te falo, peraí. É meu diretor de imagem, ele. Meu diretor de imagem. Deta, grava aqui, Deta, grava ali. Uma folgada, né, mano? E aí surgiu, eu comentei com o Hamilton, a última visita que eu fiz lá na Oken 80. Eu falei, Hamilton, posso trazer meus amigos aqui e tal? Porque as pessoas ficam curiosas a respeito da Oken e tal. Ele falou, gravou um vídeo no celular. Tá autorizado. Hamilton, bom ter aqui no Bolt TV de novo, cara. Sabe que é um prazerzaço. Número 5 saindo. Número 5. 6, 7, 8 também. Já em seguida. Estamos aí já com uma encomenda legal. E aqui a gente percebe que está ampliando as instalações também. É, nós estamos se ajeitando e... É, estamos aqui com 10 mil metros quadrados já de espaço e temos que ampliar um pouco mais aí. Logo tem novidades. Para quem está em casa e não assistiu aquela feira que a gente fez em Paulo Rodrigo, conta um pouquinho da história da Oken. A Oken está fazendo 3 anos e meio agora, né? Surgiu de uma ideia de um barco, um troller, um fast troller, com cara de moderno. E é isso que nós fizemos, um troller com que geralmente são desenhos mais antigos, mais tradicionais, e nós fizemos um troller moderno. E é, acertamos. Aliás, eu tive o prazer de entrevistar, vocês estão vendo imagens aí em casa. Eu entrevistei o Paolo Ferrarini, a gente estava no hotel, eu, o Hamilton, tava o André. Não, amanhã chega o projetista, né? Eu tô achando que vai chegar um tiozinho, né? Projetista. Chegou o Paolo, um cara novo, decente demais e uma sumidade, né? É, ele é maravilhoso, como pessoa e como projetista. Eu conheço ele já há uns 8 anos e eu acredito muito na mão dele. E tem mais projetos a vir aí. Nós temos a 80, a 55, que vai agora para a feira, falou dele, a 50 atrás da gente, e o que mais? Mais umas novidades aí que... Eu querendo arrancar as novidades. É, são 2 lançamentos por ano, essa é a ideia nossa. Vão ser 2 lançamentos por ano, a 66 e a 44. Olha aí, gente, escutou? Pra gente aqui, a gente tava uns pobres, né? Pô, a gente precisa de um barco menorzinho pro mercado brasileiro, então vai vir uma 44, né? Vem cá, junta mais. Vamos fazer uma bagunça nessa bagaça aqui. Aí, ó. Mandar um abraço lá pra galera do Diário de Bordo e vamos dizer o seguinte, 198 já, viu? 198 pessoas num dos grupos. E parabéns, né? Vamos dar um salve pro nosso Paulo Amato. Comodoro, Paulo Amato. Nosso Comodoro, que com muita maestria tem juntado essa galera aí pra se divertir. Parabéns, meu amigo. Um abraço. Realmente, a galera do mundo náutico unida. Conheci hoje. Juro por Deus, eu não conhecia. A galera se falando pelo grupo, tem barco na High Fly, barco em Bertioga, tem gente de Vitória, tem gente de Salvador. Então eu percebi que a Oken deu uma... causou um impacto, falei, vamos fazer uma visita. Quem não pôde vir hoje, Deta, organiza outro, então vamos ter outro. Vamos ver se nós aqui está no barco, esse barco, antes de ir para embarcar. Vamos ver se a gente consegue dar uma volta com ele. Escutaram, né? Vamos dar um rolê. Aí fica bom, aí fica bom. Você é do mundo náutico também? Também do mundo náutico. Explica um pouco pra gente, fala um pouquinho da Maestrale. Então, eu conheci a Maestrale através do site da Náutica. Uhum. Né? E aí o Previde, não sei se alguém conhece o Previde, me indicou a Maestrale, eu vim aqui, fiz um test drive, gostei, né? E acabei comprando a Maestrale. É um projeto italiano também, né? Projeto italiano. Projeto... É do Paolo, não? Não, não é do Paolo, eu não sei o nome do projetista, mas o projeto é italiano, foi feito na Itália. O Vito foi lá e contratou o projeto. Tatuí, chega aí. Esse cara tem isso, estava naquele almoço lá que nós estamos... O Tatuí é um cara que eu recomendo, da Elétrica Naval Tatuí, meu cara de confiança, porque o mundo náutico, infelizmente, a gente sabe que nem todos dão um devido esmero no trabalho. Principalmente na elétrica, né? Principalmente na elétrica. Essa tem que ser séria. Não pode errar. Tanto que o Marcos. Não tem erro. Não tem, né? O Marcos da Terra Mar, Deta, vamos fazer um chicote novo e tal. E você tava pra gente, no almoço da Supimar, tá aí o cara que fez, muito obrigado, Tatuí. Quem precisar, eu assino embaixo. O que achou da Oken? Show de bola. Muito bonita. Gostei. Gostei. Quem sabe um dia, né? Eu falei pro Nércio, eu vou vender um rim, né?
Chega aqui, chega aí. Você já falou, vem cá, Rogério. É, ninguém fala, né? Ó, vem cá, vem cá. Outro amante do mundo náutico. Como é que você entrou no mundo náutico, Zé? Ah, eu sempre gostei, faz tempo que tô nisso. É, daí é uma paixão. Você trabalha com motores, né? Também, trabalho. Motores náuticos também. Também, isso. Mas eu não comecei com isso. Eu tenho uma retífica de veicular. Daí entrei no mundo náutico e não parei mais. Tá com quantos barcos? Nada, sério? Tem só uns dois, três. Só um, dois. Mentiroso, malandro. Se ligou, né, Marcelo? Vai pra lá. Como disse o Will Sandro, vai pra lá, vai pra lá. Bom, tê-los aqui no programa Bolt TV é um prazer. É, tá agendado então o test drive na 50. Estão convidados. Daqui 10 dias que tá na água. Daqui 10 dias tá na água. Combina aí com você e você faz a ponte. Vai pra Fórmula do Edeu? É segunda-feira. Vai pra feira? Vamos. É. Não vamos? Vamos. Vamos? Vamos, daqui. Hamilton. Mais uma vez, obrigado, muito obrigado. Obrigado, um prazer tê-los aqui. Gente, muito obrigado. Adorei a visita, fazer novas amizades graças ao mundo náutico.